Boa tarde, boa noite a todos. Agradecer a Deus por a vida, por livrar nós de todo mal e todo perigo. Seja bem-vindo mais um vídeo aí. Hoje vamos ver se são uns brutos para nós. Estou aqui mais meu filho Chepetel. Opa! Pegador de peixe grande. Vamos ver o que sai para nós aí. Acompanhe aí, não esqueça de compartilhar, se inscrever, assistir o vídeo até o fim. Dá uma força para nós aí. Vamos ver o que sai pra nós, né, Chepetel? É. Deus no comando, bora pescar. É isso aí, gente. Estamos aqui no Rio Guiraí. Aqui mal o Chepetel aqui. Ele tá com a vara das bocudas ali. Já já vai inducar uma lapa de uma traíra aí. Aí. Acompanha nós aí. Já sai um bitelo pra nós. Vamos pescar até a noite, hein? Já tá bem tardezinho. O sol já... praticamente já entrou. Acompanha aí. Tá vendo? Opa! Opa! Aí, ó. Liga o flash aí. Aí, ó. O primeiro da noite. É. Aí, vamos pegar mais. Acompanha aí. É isso aí, gente. Fazer um fogo aqui, ó. Tá. Acalmar os pernalongos, que já tá tendo bastante dele. Isso aí, muleto na água. Só esperar os brutos puxar agora, né, Chapetel? Acompanha aí. Quero ver se pernalongo dá nojo com nós agora, né, Chapetel? É. Aí, Chepetel já pegou um bruto. Aí, ó. Vitelo aqui, ó. Outro chorão do mesmo que eu peguei. Quantos quilos, Chepetel? 1 quilo. 1 quilo. Vamos pegar mais aí. Aí, gente, ó. Aí, ó, o que que saiu aí, ó. Que coisa linda, hein? É bonito? Rapaz. A tuvira. A isca boa pra pegar o pintado aqui, ó. Ah, aqui não. Não? Olha só. Sei lá, tem um negocinho assim, né? Uhum. Olha, bonito, hein, Chepetel? É. Aí, ó. Pra não anzar o maior aí, jogar lá de volta. É. Enroscar um bruto, um pintado pra nós. Olha em cima dela aqui. A ponta do rabo, a cor. Em cima tem uma faixa amarela. É. Olha o oi dela. Tuvira, uns falam morenita. Ponta do rabo amarelo. Essa isca aqui eu vou falar pro senhor. Essa é boa, Chepetel. É. Quantos quilos, Chepetel? Sente o peso aí. 10 quilos. Quantos? 6. 6 quilos. Vamos pegar mais. Deus no comando. Estamos juntos. Devagarzinho vai saindo os brutos aí, ó. Aí, aí, daqui a pouco sai outro bitel ali pra nós, ó. Ó a lua, ó. Bem clarinha. É que a lua ia estar escura. A lua escura é melhor para pegar os brutos. Mas tá bom. Acompanha aí. Opa! Mais um lapa aqui, ó. Olha o tamanho do bruto, seu Pedro. É. Chorão gigante, hein? Vou pegar mais aí, acompanha aí. É grande? Opa! Aí, ó. Rapaz, olha aí, ó. Outro? Outro lapa de chorão, hein? Opa! Cuidado, não tem ferrão. Deixa eu enrolar mais aqui. Aí, ó. Olha só. Tamanho do bruto. Ó.
Esse é grande, hein? Quantos quilos, Chabu? 10 quilos. Aí, ó. Pegar mais aí. Compridão mesmo, né, Chabu? É. Olha. Bonito, hein? Aí, devagarzinho vai saindo os brutos aí, ó. Aí, ó. Chorãozão aqui, ó. Bonito, hein? Acompanha aí, já saiu outro bitelo aí pra nós. O Chapetel tá aqui, ó. Colocando a isca no anzol, né, Chapetel? É. Fizemos um fogo aqui, pra perna longa, sumiu tudo. Aí, ó. Acha um pau velho meio podre, faz uma fumaça boa. Aí. É isso aí, gente. Apagamos o fogo. Pra não ter perigo, né, Chapetel? É. Aí. É isso aí, gente. Graças a Deus. Foi boa a pescaria aí, ó. Saiu bastante chorão. Muito chorão tirando a isca. Mas foi boa aí. Saiu umas morenitas, chorão. Chapetel pegou bastante chorão também. É. E até o próximo vídeo aí. Nós estávamos esperando ver se saiu um pintado para nós, hein? Mas tá muito clara a lua. E Deus no comando. Até o próximo vídeo. Fique todo com Deus. Não esqueça de compartilhar. Inscrever. Assistir o vídeo até o fim. Vamos andar aí um pouco aí. Uns 150 metros aí, até chegar na moto, né, Chapetel? É. E Deus no comando. Até o próximo vídeo. Estamos juntos. Em nome de Jesus. Aí, agora que nós tá indo, tá pulando peixe aí agora, né, Chapetel? É. Mas no outro dia nós pega ele. E tá batendo peixe aí, mas tá puxando devagar demais da conta. Os gramas assim, a gente tem que andar de noite. Andar bem devagar assim. E olhando bem assim. Porque perigoso cobre. Agora tá bom para pescar à noite que esquentou bem. Mas a lua tá clara demais. Mas foi boa a pescaria, né, Chapetel? Outro dia nós pegamos os brutos. Uma arvona aqui. Aí, passar uma cerca aqui agora. Até o próximo vídeo aí. Não esqueça de compartilhar, se inscrever, assistir o vídeo até o fim. Uma força pra nós aí. Aqui tem que passar por baixo porque tem elétrica, cerca elétrica. Aqui para baixo é a área de preservação do rio. Dá uns 60 metros por aí do rio.